E aí, pessoal do Terra Negra, tudo bom? Professor Juninho, o único apresentador que começa de dentro do carro, não é isso aí? Mas vamos lá, estamos de frente para o Oceano Pacífico no Chile. E a ideia agora é fazer uma abordagem sobre os aspectos físicos e também aspectos econômicos desse oceano. Vamos lá! No que diz respeito à economia dessa gigantesca área aqui. Lembrando que estamos no Chile. O que acontece? Lá no século XV, o Oceano Atlântico começa a se tornar o principal oceano do mundo. Antes disso, o Mediterrâneo tinha uma grande importância, com destaque para países, obviamente, banhados por essa região. Itália, Grécia e países do norte do continente africano, banhados pelo Mediterrâneo, viabilizavam amplamente a economia nessa área. Depois, no decorrer da história, lá no século XV, inicia-se a hegemonia do Oceano Atlântico. A gente vai traçar um histórico aqui bem bacana. Século XV, nós temos grandes navegações, e as grandes navegações ocorreram em meio ao Oceano Atlântico. Depois do século XV, com destaque para os séculos XVI e XVII, nós temos o tráfico negreiro. E qual oceano foi usado pra caramba neste contexto? Mais uma vez, o Oceano Atlântico. Na caminhada dos séculos, nós vamos chegar ali por volta do século XVIII, XIX, e daí um grande comércio unindo a América e a Europa. As potências colonialistas europeias explorando recursos no continente americano. E, obviamente, o escoamento desses recursos ocorria mediante a utilização do Oceano Atlântico. Já no início do século XX, nós temos duas grandes guerras mundiais. E, mediante as guerras mundiais, nós temos um fluxo de pessoas oriundas do continente europeu para a América e temos também um fluxo de mercadorias oriundos da América para a Europa. Principal oceano neste contexto, mais uma vez, o Atlântico. Portanto, analisamos aí basicamente 5 séculos de soberania do Oceano Atlântico. Agora, depois do Atlântico, começa a hegemonia do Oceano Pacífico. O século XXI é o século do Pacífico, segundo estudiosos. E por que que é o século do Pacífico? Vamos lá. O Pacífico agrega hoje importantes economias do mundo. Primeiro, a gente tem que destacar Estados Unidos. Opa, professor, como assim Estados Unidos? A costa oeste dos Estados Unidos, grande área produtora de tecnologia, tem saída para o Pacífico. Então, agrega uma grande economia produtora de tecnologia. Além disso, nós temos o Japão. O Japão, que é um forte produtor de tecnologia e também está no Oceano Pacífico. Destacamos duas áreas produtoras de tecnologia. Mas não é só isso. Nós temos também áreas produtoras de bens de consumo. Vamos lá. A China tem saída para o Oceano Pacífico e, tendo saída para o Oceano Pacífico, vai utilizar pra caramba esse oceano. E a China é uma grande produtora de bens de consumo. Lembram lá das zonas econômicas especiais? Pois então, uma posição basicamente portuária, voltada, obviamente, para o Pacífico. O mundo consome produtos chineses e estes produtos são escoados pelo Pacífico. Além disso, além da China, grande produtora de bens de consumo, nós temos também os tigres asiáticos, como Coreia do Sul, como Taiwan, como Singapura. E estes países também escoam a produção pelo Pacífico. Daí nós já estamos destacando duas questões muito importantes. Primeiro, produção de tecnologia. Segundo, produção de bens de consumo. E tem o terceiro aspecto, mercado consumidor em ascensão. Como assim mercado consumidor em ascensão? O Pacífico banha regiões extremamente populosas. Para você acessar, por exemplo, a Índia, você tem que passar pelo Pacífico. Para você acessar a China, você passa pelo Pacífico. Portanto, se tem crescimento do mercado consumidor nesta região, nós temos uma área de interesse de várias empresas mundiais. 3 pontos foram destacados: produção de tecnologia, depois, produção de bens de consumo. Destaque: os bens de consumo nessa região são produzidos mediante mão de obra muito barata. E terceiro, mercado consumidor em ascensão. Resultado: o Oceano Pacífico é o oceano do século XXI. Torna-se basicamente o interesse de todo grande empresário.
todo mundo que quer comprar ou vender alguma coisa acaba acessando o Oceano Pacífico. Não é à toa que nos últimos anos nós tivemos a constituição de um bloco chamado Transpacífico. Esse bloco foi criado sobretudo pelo interesse do governo Obama. E qual que é o interesse do governo Obama ao criar um bloco que agrega mais de 10 países? Fazer frente à forte interferência chinesa na região. A China, que já é a segunda maior economia do mundo, vai ganhando espaço nessa área que torna-se geoestratégica, que torna-se importantíssima do ponto de vista econômico. O Chile é um país que faz parte do Transpacífico, está nessa realidade banhado, por essa imensidão oceânica. Aí vem uma análise muito interessante que pode ser bastante pertinente para os vestibulares. O Brasil é um país voltado para o Atlântico. Portanto, tem um aspecto do ponto de vista econômico negativo, quando o Pacífico vem se tornando o oceano do século XXI. Nós não temos saída para este oceano. Aí você vai pensar, pô, professor, mas podemos viabilizar, a saída para o Oceano Pacífico? Podemos, só que entre Brasil e o Oceano Pacífico nós temos uma área de dobramento moderno, um acidente geográfico, áreas extremamente elevadas que dificultam o acesso, o escoamento da nossa produção em direção a esse oceano. Sem contar que teríamos que utilizar portos que não são, obviamente, portos brasileiros, portanto, tendo que pagar por isso. Basicamente, do ponto de vista econômico, você tem que ter este conhecimento, saber da emergência de um bloco econômico na região com forte influência norte-americana em detrimento de uma tentativa de expansão chinesa, dessa dinâmica brasileira de não saída para essa área e da ascensão econômica dessa região. É isso aí. Essa foi a abordagem econômica sobre essa imensidão do Oceano Pacífico. Um abraço. Salve, salve, Terra Negra. Vitinho aqui com vocês. Estamos aqui no Oceano Pacífico e realmente no Oceano Pacífico. E por um acaso, você sabe qual é a relação do Oceano Pacífico com o clima mundial? Pois é, acompanha aqui o nosso vídeo que a gente vai explicar isso direitinho para vocês. Olha só, o Oceano Pacífico é a maior massa hídrica do planeta Terra. Uma gigantesca extensão oceânica que abraça principalmente aí, você tem os continentes americano, asiático e também a Oceania. É importante dizer o seguinte, quanto maior a temperatura dessa água, maior vai ser a velocidade de transferência de alguns gases para a atmosfera. Como assim, professor? Olha só, a temperatura da água está conectada com a solubilidade de gases. Vamos pegar um exemplo muito simples, a Coca-Cola. Quando a Coca-Cola está quente, ela libera todo o CO2 que está presente dentro dela. Por isso, vira um xarope de milho. Então vamos conectar agora com o Oceano Pacífico. Veja bem, se o Oceano Pacífico se aquece, o que que ele vai liberar para a gente? Ele libera vapor d'água, oriundo da sua evaporação, e também libera o CO2 que está presente dentro dele. Os oceanos são responsáveis por estoques gigantescos de CO2. Por isso, quando o vapor d'água e o CO2 estão presentes na atmosfera, são dois gases estufa. Professor, então quer dizer que existe uma conexão entre o clima do planeta e os oceanos? Pois é, isso não está presente em livros didáticos quaisquer. Existe uma conexão muito íntima. Quanto maior a temperatura dessas águas, maior a emissão de vários gases estufa importantíssimos do planeta. Quanto menor a temperatura dessa água, maior vai ser a solubilidade e a capacidade de reter esses mesmos gases estufa. Se naturalmente esse oceano se esquenta, nós damos o nome para esse fenômeno de El Niño. Quando ele se resfria, o La Niña. E para entendermos essa termorregulação do planeta a partir dos oceanos,
e o fenômeno do El Niño, o Percy vai trabalhar isso com vocês. Um grande abraço. Tchau, tchau. Salve, salve, Terra Negra. Tudo bem? Estamos aqui, ó, no Oceano Pacífico. E dessa vez, para trabalharmos com a anomalia climática, conhecida como El Niño. Lembrando que o El Niño foge às regras da climatologia mundial, pois não apresenta um padrão de ocorrência. O que nós temos? A situação do Pacífico, normalmente, principalmente na costa peruana e na costa chilena, na qual nós nos encontramos, é a seguinte. Uma corrente marítima fria, chamada corrente de Humboldt, ou do Peru, proveniente do sul da América do Sul, próximo à Antártida, ao chegar nessa área, ela alcança as porções superiores, num processo conhecido como ressurgência. Aqui, nesse oceano, nós temos a interação entre a atmosfera e as águas oceânicas, uma célula conhecida como célula de Walker. Os ventos sopram dessa costa em direção à Ásia, próximo à Indonésia. Aqui, ao se deslocar em direção à Ásia, empurram as águas quentes do Oceano Pacífico lá para a Ásia. Ao provocar esse deslocamento, possibilita a ascensão das águas frias, conhecido como ressurgência. Em anos de El Niño, e a ciência não consegue explicar o porquê, esses ventos param de soprar. A interação oceânica, atmosférica, não ocorre mais, mantendo as águas quentes próximas a essas regiões. Aí teremos problema. Por quê? Tradicionalmente, são áreas mais secas e com grande piscosidade. Entretanto, em ano de El Niño, essas águas aquecidas vão promover chuvas, principalmente no litoral peruano. Imagine você uma cidade do tamanho de Lima, preparada para 90, 100 milímetros por ano, de repente, 3 mil milímetros. A tragédia é iminente. E do ponto de vista econômico, a atividade pesqueira, que a gente vê aqui, ó, bem delimitada, vai quase a zero. Quando a gente fala de El Niño, aquecimento anormal das águas do Pacífico, vale a pena destacar essas duas consequências aqui. A redução da pesca e o aumento da pluviosidade. Aí você vira e me pergunta, e no Brasil, o que que ele provoca? Bem, segundo alguns estudos, porque o conceito não é consolidado, ele tem colaborado para intensificar as secas lá no sertão nordestino e também a intensificação de chuvas no sul do Brasil. Devemos ressaltar que é uma anomalia climática não totalmente conhecida pela ciência, ou seja, temos uma grande lacuna aí no campo científico. Agora, o contrário de tudo isso que nós falamos sobre El Niño é um fenômeno conhecido como La Niña, que é o resfriamento das águas superficiais do Pacífico, consequentemente intensificando a aridez da região, que já é forte, fica um pouco mais forte, e a piscosidade mais elevada. Entretanto, no Brasil teremos outras consequências, como as possíveis chuvas lá no sertão e secas mais rigorosas no sul do Brasil. É isso aí, um abraço!